beleza? Trazendo um vídeo aqui novo do som. Depois de um mês aí sem gravar, eu não sei se a qualidade do vídeo vai ficar boa, porque meu celular que eu gravo tá com probleminha aí de carregador. Vocês até devem adivinhar qual telefone que é. Ficou esse tempo todo aí sem postar vídeo por causa que o som tava no carro, tava um pouco sem tempo também. Vai estar voltando com os vídeos aí mais frequentes. Vou mostrar aqui que tem o som. O Power On ainda continua. Aí eu tocava cada alto-falante um bridge. Eles são dupla de 4, então eles casavam em 8. Então não dava aquela potência boa neles não. Agora tá casando os dois em 8, tá casando 4 aqui em paralelo em um bridge só. Tá dando 180 RMS para cada um. A corneta tá num canal só aqui. A fonte continua. A única coisa que mudou aqui foi que aquele CL600 saiu e o Play Pai. Agora tá tudo ligado no Xbox aqui, ó. Entendeu? Aqui tá a fiação que sai de lá. Aí vou tá tocando umas 4 músicas diferentes aí, ou 5, para não pegar direitos autorais, beleza, galera? Começar com um funk mais antiguinho aqui, ó. Não vou deixar muito tempo aí pra não pegar direitos autorais, beleza? Vou soltar aqui, vou dar o play, ó. Sentir prazer na linguada que ela se contrai. Macete é tu deixar com gostinho de quero mais. Vara danadinha no contatinho do pai. Vara danadinha no contatinho do pai. Vara danadinha no contatinho do pai. Um lance nela ontem hoje ligou querendo mais. Vara danadinha no contatinho do pai. Vara danadinha no contatinho do pai. Vara danadinha no contatinho. Aí galera, será que dá pra tremer as janelas? Agora eu vou tocar outra música aqui, ó. Vou soltar o play. Aí galera, lógico que se tem Hungria não pode faltar música nova, né? Então fica aí, ó, Hungria Lembranças. Que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos xaropão são desses caras. Me deixa longe dessa. Não vou perder meu tempo indireta na minha merda. Aí galera, agora eu vou pôr um sertanejo, beleza? Olha o play aí, ó. Não é que eu queira reviver nosso passado. A gente falava de amor, que pena que a nossa voz já se calou. E a cama que dormimos não tem mais calor. Dois estranhos perdidos, tão perto e distantes do amor. Que pena que a nossa voz já se calou. E a cama que dormimos não... Última música aqui pra finalizar, hein? Ao play. É o Croix que tá na voz, tá ligado, né? Sempre me esforço, mas gosto do que eu gosto. Pego por toda noite, mato, foto na mão ao posto. E o braço direito ao parceiro, põe o tiro no chile, que não é tiro. Comprei um carro que ande sozinho aqui. Me sinto suspeitado, finalizando o vídeo aqui, ó. Vou ver se eu gravo música dos inscritos hoje. Então quem quiser ir deixando as músicas no comentário aí, pode ir deixando que a gente vai tocando. No meio da semana aí vai ter o vídeo do primeiro música dos inscritos.
Deixa o like aí, galera. Se inscreve no canal aí. É nóis, tamo junto. Valeu!